turcos acá, na Natchez, não tá tendo nenhum problema. Até com a sobracos, com a gente não aí é assim registrar. Antônia também essa pediu aí para sobrar a pessoa não por mim. Se não, por favor, se abre também se tem caso, se barra a semana passar, do nem por de banda, bom, um chance para não por desfrutar de essa aqui. Porque essa aqui a gente vai abrir netamente, tá para não. Esse é nosso na banda, bom. Correto, se não, não é da Paris Bombiar, mas vou compreender o lago de banda, vou vir para esse é nosso na banda, bom, então nós temos uma oportunidade agora e na persona não de banda, vou também para por escolher, não produto, não para por passar.